E hoje vamos falar da mais bela edição de mitologia finlandesa lançada no Brasil, epopeia essa que foi semente para o Silmarillion. Hoje é dia de cultura aqui no TT. Pessoal, meu nome é Daniel Taboada, sou criador do canal Cultura Heróica e fui convidado pelos meus amigos aqui do Tolkien Talk para apresentar para vocês a maravilhosa, fantástica coleção Feéria. E se você nunca me viu por aqui, não é a primeira vez que eu apareço. Já fiz duas lives com o César, uma sobre a influência dos contos arturianos nas obras de Tolkien e outra sobre o Mabinogion. Além de que, já apresentei o Mabinogion aqui da coleção Feéria também, aqui no canal. Tem tudo aqui na descrição, inclusive se você quiser conhecer o Cultura Heróica, é um canal especializado em contos arturianos, histórias da cavalaria e tudo que envolve heroísmo. Para quem não conhece, essa coleção Feéria, o selo Feéria, tem intenção de trazer as obras que influenciaram Tolkien, Lewis e até mesmo Chesterton. Então seria aí os grandes clássicos que influenciaram os autores que nós tanto amamos. E chegou aqui duas já, né, que já mencionei o Mabinogion aqui no TT, e hoje eu vou falar dessa obra que vai na criação do mundo até a Era dos Homens da Finlândia, pessoal. O Kalevala, terra de heróis. Em meio aos domínios do Império Russo no século XIX, um finlandês, doutor e filólogo Elias Nonroth, fez uma jornada maravilhosa. Ele partiu em seu país, a Finlândia, buscando contos, cantos, tradições orais, culturais, passadas de pais para filhos, coletando, remendando, completando quando necessário, até então que ele chegou na sua obra final, o Kalevala, Terra de Heróis, e conta a história da criação do mundo até a Era dos Homens na Finlândia, pessoal. Essa obra é tão importante que ela foi feita com o propósito de preservação e promoção da identidade nacional da Finlândia, e ela foi influente até mesmo na independência da Finlândia em 1917. Essa obra influenciou até mesmo o jovem Tolkien, que quando ele leu, ele ficou tão maravilhado que, nas suas palavras, ele se sentiu Colombo descobrindo a América. Inclusive, pessoal, ele aprendeu finlandês para poder ver essa obra no original. Ele não terminou de aprender finlandês, só o suficiente para poder traduzir alguns trechos do Kalevala. E ele se impressionou tanto com a língua que ele dizia que era uma adega com bons vinhos, que ele utilizou depois para fazer o Quenya, o Alto Élfico. Já deu para ver que essa obra influenciou muito o professor Tolkien, mas não acaba aí. Aos 22 anos de idade, ele faz sua primeira versão de uma história em prosa e verso, que é justamente a Lenda de Kullervo, que é o terceiro ciclo aqui do Kalevala. E apesar dele não ter terminado a Lenda de Kullervo, a sua versão, foi o início, o embrião para que seria no futuro o Silmarillion. Além de que essa estrutura arquitetônica de Elias Nonroth, de construir uma história que vai da criação do mundo até a Era dos Homens, na Finlândia, buscando elementos culturais, linguísticos, Tolkien achou necessário fazer a mesma coisa para a Inglaterra, já que não tinha. Então, apesar do Silmarillion sair dessa proposta depois de um tempo, o início era buscar fazer essa mesma coisa que o Kalevala fez para a Finlândia, para a Inglaterra. Criação do mundo até a Era dos Homens, no seu país, no país de Tolkien. Além de que, Tolkien também disse que a Lenda de Kullervo foi uma influência direta para a construção de Túrin Turambar nos Filhos de Urim. É claro que Túrin e Kullervo não são a mesma personagem, até porque a complexidade moral que Túrin tem, que Tolkien dá a Túrin, é muito maior do que Kullervo, mas esse destino inevitável, essa maldição, essa perseguição que tem na tragédia finlandesa é o que Tolkien trouxe para o seu legendário na história de Túrin Turambar. Então é uma influência direta também a essa história. Na verdade, pessoal, tem muita coisa que a gente pode encontrar do Kalevala nas obras de Tolkien. E se você quiser saber mais, tem dois vídeos excepcionais que o Sérgio fez aqui no TT. Um sobre as influências do Kalevala nas obras de Tolkien e outro especificamente sobre a Lenda de Kullervo. O link tá aqui na descrição, vocês podem olhar aquele vídeo lá que tá completíssimo. Mas vamos falar agora dessa edição brasileira aqui, do selo Feéria, que está maravilhoso. E como eu já mencionei no Mabinogion, pessoal, a proposta da coleção Feéria, além de ser uma obra imersiva, né, que você entra nesse mundo fantástico, no caso aqui do Kalevala e Pohjola, que são os dois locais que mais se passam as histórias, nós temos também uma experiência sensorial. Por isso que esses livros da coleção Feéria são
fantásticos, pessoal. Tem um soft touch, esse hot stamping em baixo relevo que você sente aqui o título, né? É, essas padronagens que tem na capa, aqui em baixo relevo, no couro sintético. Esse aplique aqui você nem sente, viu, pessoal? É bem, bem interessante. Na parte de trás, mesma coisa, tem essas padronagens aqui, né? Essas padronagens, esse desenho também em baixo relevo. No caso aqui, pessoal, desse desenho, são os elementos que são necessários para forjar o Sampo, que é esse objeto que vai causar a guerra aí, que, na verdade, a construção do Sampo e as guerras acontecem depois. É uma das partes mais importantes da história. E as ilustrações, pessoal, é feita pelo Davi Augusto, que foi feita para o Kalevala da edição Fiery. Então tá lindo, tá maravilhoso, tem página dupla. É uma coisa que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. É só para vocês verem essa capa aqui, que legal, pessoal. Nós temos o Ilmarinen, que é o forjador. Aqui nós temos o Lemminkainen. E, é claro, o protagonista da maioria das histórias, o Väinämöinen, com seu cantele, que ele faz com a mandíbula de um peixe e que encanta todos os seres, esse instrumento, quando ele entoa os seus sons. Pessoal, uma história linda, maravilhosa. Ah, é claro, não posso esquecer. E tem um Sampo aqui, que é esse objeto, que é forjado pelo Ilmarinen. E depois, então, vai começar a batalha por esse objeto. É uma história fantástica. Mas vamos olhar por dentro, né, pessoal? Porque eu sempre brinco que a gente não pode julgar o livro pela capa. Apesar de ser uma capa maravilhosa, ainda assim temos que olhar para ver como é por dentro essa belezura aqui. Estou aqui com essa bela edição do Kalevala, então, pessoal. Olha que legal. As ilustrações são feitas pelo Davi Augusto. É uma ideia diferente, uma proposta diferente. O Davi fez as ilustrações para esse livro, então tem bastante coisa aqui que dá liberdade a ele, então as ilustrações invadem a página. É uma coisa muito legal, muito bacana. Se a gente abrir aqui, ó, já de cara, nós temos o Sampo, esse artefato tão importante para a obra, que lembra muito a Silmarils, tá? Porque causa o mesmo problema, né? As batalhas que são feitas por esse artefato, tá aqui no Kalevala também. E nós temos aqui o cantele, pessoal. O cantele é um instrumento feito com mandíbula de peixe, de água doce, que quando ele entoa os seus sons, ele encanta todos os seres. Então tá aqui os seres encantados pelo cantele, que é esse centro do encantamento. É muito lindo, pessoal, a história do cantele também, um instrumento de Väinämöinen. Coleção Féria, que inspirou Tolkien, Lewis, Chesterton, que eu já mencionei para vocês. Especial essa coleção Féria, estou apaixonado por ela. Todas as páginas são impressas em quatro cores, que emula o papel pergaminho. E o mais especial para mim é o cheiro, pessoal. Quem é leitor sabe que o cheiro é uma experiência à parte. Nós temos aqui Elias Lonroth, ilustrações de Davi Augusto e tradução de Carolina Alves Magaldi, pessoal. Olha que bacana essa edição aqui. Vou falar da apresentação já já, mas olha aqui, o primeiro ciclo já começa com a história da cosmogonia, formação, criação do mundo, o nascimento de Väinämöinen. Vai ter momentos especiais como Ilmarinen forja o Sampo, que é um momento que a gente quer voltar no tempo e presenciar, porque é um marco no universo. Tão importante isso aí, pessoal. Segundo ciclo e o terceiro ciclo, que para nós, fãs de Tolkien, é importante, que é a história de Kullervo. Tudo é importante, mas aqui é especial porque foi a primeira tentativa em prosa e verso de Tolkien, foi tentar adaptar esse terceiro ciclo aqui, que é a lenda de Kullervo. Então tá aqui ela completa por Elias Lonroth, quem que trouxe essa história do finlandês para nós, para a humanidade, pessoal. Então tá aqui a história completa, muito bacana. Vou falar do índice mitológico já já. Olha as imagens invadindo a página, como eu mencionei para vocês, elas invadem, elas têm uma liberdade. Tem uma coisa que ele faz nos desenhos, que é mostrar os corpos dos deuses presentes na Terra. Eu achei isso fenomenal. Vou mostrar para vocês já já. Essa apresentação aqui, pessoal, muito bacana também, porque fala sobre o Kalevala em si, sobre Elias Lonroth. E depois, o professor Reinaldo também faz sobre Tolkien, sobre a influência do Kalevala em Tolkien, inclusive como Tolkien adorou o fato da criação da cerveja estar especificada aqui. Então, quem gosta de cerveja, pessoal, tá aqui, ó. Como foi criada, está mencionado aqui no Kalevala em algum momento, ó. Então até o momento em que Tolkien fala aqui da criação da cerveja, que é um momento especial aqui no Kalevala. Então aqui professor Reinaldo José Lopes, doutor na área de Linguística e Literatura Inglesa pela USP, que fez esse prefácio aqui, que eu achei muito bacana, um sobre o Kalevala e sobre o Tolkien, que foi uma separação bem legal também. Então vamos lá, o Kalevala, Terra de Heróis, as ilustrações nas trocas de capítulos, lindas, bem definidas, achei muito bacana. Olha só, pessoal, como as ilustrações elas têm uma liberdade, elas invadem a página, são ilustrações duplas, lindas. Temos aqui o nascimento de Väinämöinen. Eu não vou falar muito da história para não dar spoiler, né? Porque a gente pode ser que tenha. Deixa eu só mostrar algumas ilustrações aqui para vocês, como, por exemplo, a Forja do Sampo, um dos momentos mais marcantes da história. É, tem um outro momento que eu queria mostrar para vocês também,
que dá para você ver nas terras, né, nos momentos do mundo, a presença dos corpos dos deuses que gerou, né, essa terra. Nós temos aqui, por exemplo, algo assim. É algo tão especial que a ilustração fez, que me chamou tanta atenção, como se eu quisesse buscar no meu mundo os corpos dos deuses presentes também, pessoal. Isso me causou até reflexões que a imagem traz. Eu achei muito, muito legal, muito forte. O Davi Augusto está de parabéns aqui, pessoal. Eu adorei as imagens. Aqui nós temos também a imagem de Kullervo, né, que já começa aqui o terceiro ciclo do Kalevala. E essa imagem aqui é especial também, pessoal, porque é a imagem do Cantelli. E essa imagem é que compõe o pôster que acompanha o livro. Deixa eu mostrar o pôster para vocês aqui. É o pôster que compõe o livro, o Cantelli aqui, o instrumento de Vainamoinen, que quando ele entoa os sons, ele encanta todos os animais. Olha os animais atraídos pelo Cantelli, pessoal. É um capítulo especial, inclusive, aqui pro Cantelli, nesse momento da história. Mas, enfim, vocês podem aí, quando vocês lerem o livro... Mais uma imagem que eu queria mostrar para vocês, pessoal, que é essa aqui também, que mostra essa presença dos deuses na formação da Terra. Isso é uma coisa muito linda aqui na obra. Eu acho muito especial que a ilustração trouxe, pelo menos a minha interpretação também, do material do Davi Augusto, né, pessoal? A gente segue lá para a gente conhecer mais da sua obra. E aqui no final nós temos um índice mitológico da Finlândia apresentando todos essas personagens, algumas coisas relacionadas à Finlândia também, para nós conhecermos melhor. Quem quiser saber mais também, pessoal, no final nós temos as referências, tá? E algum material para nós conhecermos mais também. E terminamos da mesma forma, com o Cantelli encantando os seres e o Sampo, esse material tão importante, esse artefato tão importante para a obra. Aqui uma coisa... Então essa foi minha experiência lendo o Kalevala, pessoal. Leitura gostosa, a tradução tá fluida, tá fácil, tá rápida. Gostosa mesmo, pessoal. Eu tô apaixonado por essa coleção férrea, especialmente por essa experiência sensorial, né? Porque isso é uma coisa, assim, que é difícil explicar para vocês. Eu mencionei isso no Abinogion também, que você toca no livro, você toca aqui no couro de baixo relevo, no soft touch, ao mesmo tempo que você sente o cheiro da impressão em quatro cores, que é forte, que é gostoso. E ele dá uma lembrança das histórias. Eu vou lembrando das histórias do que eu li. Então é uma experiência não só imersiva, mas também sensorial. E é diferente, pessoal. Então eu digo para vocês que é uma experiência, assim, muito forte. Como eu falei, difícil explicar, mas quem é leitor sabe do que eu tô falando, porque é uma coisa forte mesmo, pessoal. Então nós temos aqui essa coleção férrea, que além dessa proposta sensorial, também é para caber na sua prateleira lá, junto com os livros do Tolkien, do Lewis, do Chesterton, que você tiver, vai caber certinho, são do mesmo tamanho, todos aqui unidos, né? Então tá aqui os livros de Tolkien e os livros que o inspiraram, né? Aqui no caso o Kalevala e o Mabinogion, que são os dois primeiros, hein, pessoal? Tem mais chegando aí, temos que ficar ligado para não perder. E se você quiser comprar esses dois aqui, tem um link aqui na descrição para você pegar aqui o seu Mabinogion ou o Kalevala. Sobre o Kalevala, pessoal, isso aqui é só a superfície do lago. Se você quiser mergulhar, tem que ir lá nos vídeos do Sérgio, um sobre a influência do Kalevala e outro sobre a lenda de Kullervo. E você também pode olhar a outra resenha que eu fiz sobre o Mabinogion, que também está aqui no TT, que é a minha especialidade, que são contos arturianos. E se você quiser saber mais, você pode também visitar o meu canal, o Cultura Heróica, onde eu falo sobre histórias de contos arturianos, histórias da cavalaria em geral, histórias que falam sobre heroísmo, que é sim um elemento civilizatório, como o professor Tolkien sabia, na construção da identidade humana. Porque essas histórias nos ensinam a agir como heróis, nos ensinam a construir em nós mesmos nossa identidade heróica. Porque ser herói é uma escolha.